É que ela fica uns segundos embaixo d'água até respirar, mas enfim. Beleza? Tá tranquilo? Tenta por trás. Não, já foi. Vai, tenta aí. Quer filmar aí? Vou. Peraí, vamos lá. Volta aí, mano. Caiu na água, tem que voltar. Tá achando que é moleza, é? Ih, tá tranquilo, mano. Perdeu o remo, deu sorte que não tinha uma correnteza. Senão tinha perdido o remo. Tá gostosa. Tá boa? E o colete, é bom? Então tá bom. Vai, cara, cadê essa força aí, velho? Cadê esse bração aí? Cadê? Vamos lá, porra. Bom, vai viralizar isso aqui no grupo da GL, hein? Vai lá, Vi. Caralho, velho. Só dá pra ver a careca ali, da. Parece uma tartaruga marinha ali, velho. É fácil, puta, a gente só tem mais uma hora, velho. Será que dá tempo? Chama o resgate, velho. É, faz pezinho lá, velho. Põe uma escadinha ali, pô. Vai na beira. Cara, vai acabar a bateria do celular, velho. Que vergonha, velho. Cara, mó bração. Faz academia. Pô, vou até parar de filmar, velho. Nossa, que cena linda. Que elegância. Ele tá de lado, parece que tá com uma prancha. Eu vou te atropelar, velho. Cuidado aí. Ó, atropelamento, atropelamento acontecendo. Um abraço. Ai, caralho, velho. Já tá 45 minutos de tentativa e não consegue. Vai ficar caro esse aluguel hoje, velho. Não, põe, tenta pôr o braço do outro lado. Isso. Aê. Aê, porra. Que elegância. O Caio afundou, peraí. Chama o resgate. Chama o resgate. Vai virar emoji essa aqui, o sticker. Rema, Caio. Rema. Deixa eu socorrer o cara aqui. Pera aí, velho. O cara que tá indo embora. Tenta colocar os teus dois braços. Peraí. Vai ficar. Tá com água pra caralho. Quer que eu chame o 90? Oi? Vou ligar o 90. Dá um empurrão por trás dele aí que ele sobe, Fernando. Não, esse não, direito aqui, o esquerdo. Vai, agora vem no seguinte. Aê! Boa, garoto! Boa! Facebook,
Tá raso pra lá? Senti, raspando tudo. Já, fica legal. Vou fazer um aqui também. É. Ah, mas tá bom assim. É, lembra que já pegamos muita sujeira aqui? Lixo pra caramba.